voto, fugiu. Foi para o França. Devia estar aqui para ver que o povo não está satisfeito com ele. Que ele errou, o povo errou. Mas o povo põe, o povo tira. É hora de vocês. Meus parabéns por vocês manifestarem. Que não seja só essa, mas outras, quantas vezes for necessário, vocês têm que vir para a rua. Entendeu? Agradeço a participação de todos. Não estou com vocês porque eu me encontro doente, mas a vontade, meu coração, é estar junto com vocês e meter esse cara para fora daí. Chega. Vocês têm que se manifestar. Tem que ir para a rua mesmo. Entendeu? Meu muito obrigado a vocês que estão prestando. Meus parabéns aos organizadores. Meus parabéns a todo esse povo que está aí. Chega! Cadê o hospital? Cadê o hospital do Sul? Cadê o hospital? Não seja covarde! Vem enfrentar esse povo que quer te ver!